Durante o dia, a Baixa é um dos locais mais movimentados de Coimbra, mas quando a noite cai, o cenário é bem diferente. É pensar nisso mesmo que surge o Bifado, uma ideia que pretende trazer vida a uma das partes mais importantes da cidade, utilizando o passado como caminho para o futuro. Um projeto conjunto dinamizado pela Cidade Esperta. O Bifado de Coimbra tem três partes. Primeira, a empresa Cidade Esperta, que inicia toda uma revitalização da Baixa através de residências para programas Erasmus, ou seja, tentar trazer lá de cima os estudantes para a Baixa, dar-lhe vida, e então recupera espaços para efetivamente a Baixinha de Coimbra ter mais vida. Quem se dirigir ao Bifado pode não só encontrar uma loja dedicada à tradição coimbrã, mas também encontrar um espaço de tertúlia por excelência, onde toda a gente está convidada a participar. Movimentar a Baixa de Coimbra quer em todos os grupos sociais, trazê-los a visitar a Baixa e virem para aqui para assistir a momentos de fados, fazerem jantares de grupos, de curso, porque o Bicoimbra está dividido em quatro valências. Tem a Fronte Loja, que é o sítio onde estamos, onde vendemos todos os artigos ligados a Coimbra, à cidade e ao Fado Coimbra. Depois temos a segunda valência, que é as arcadas, a sala onde vão decorrer os espetáculos. Terceira valência, sala de catering. E depois temos a quarta valência, que é o futuro museu do traje académico, pronto, que agora tem exposições pontuais. Com a lotação a rondar as 100 pessoas, o Bifado pode ser encontrado no número 33 da rua Adelino Veiga, nas antigas instalações do Saúl Morgado.